confessar e falou: padre, me envolvi com uma mulher casada. Ué, mulher, Joãozinho? Ah, seu padre, eu não posso dizer. Mas, meu filho, eu vou descobrir mesmo. É a Isabel, né? Seu padre, jamais falarei. Ah, então é a Lilian ou a Carla? Acertei? Não adianta insistir, padre, eu nunca vou dizer. Aí o padre desistiu. Filho, admiro sua descrição, parabéns. Vai lá, reza 30 Ave Marias. Aí o Joãozinho saiu de lá e foi encontrar um amigo que perguntou: ei, como foi? É, foi ótimo, eu descobri 3 casadas que dão pra todo mundo.